Veterano, mano. Oh, legal. Depois eu posso me dar quando. É, tá legal. Dementador Grunt, né? Grutão, mano. E derrum. E esse é amarelo. O marrom já era, hein? Vermelho armador. Pode tirar esse roxo e esse azul aí que tá me acusando do nada. Branco matou, bota Eu ia um salvar, viadão, o cara reportou, já, pelo amor de Deus. Médico. Tá mentindo, hein? Bota no branco aí mesmo, mano. O branco é impostor. Não é nenhum, filho. Pena tudo. Eu sou veterano. Fala aí, ó. Eu sou Spectre. Eu menti que era o branco, mas eu acho que eu acertei, né? Eu acho que eu acertei. Eu não sou detetive, eu sou Spectre. E tamo junto aí. Sei não, mas esse Berlino parecendo que é parceiro do branco. Não tem apostador mesmo, ué. Sou samurai. Eu sou veterano, né? Só sobrou o rosa aí, então. Já é, pô. Mano, tinham me matado, velho. E eu, como eu tô assistindo filme aqui, eu desisti do jogo, só fiquei acompanhando aqui. Eu nem vi que alguém tinha me ressuscitado. Eu perdi, mano. Olha aqui. Ô, Bruxo, pelo amor de Deus, cara, só sei que eu fiquei parado na enfermaria. Como é que você tá acusando eu? Pelo amor de Deus, né, cara? Tendo errado, hein? Namorado seria o Rosa, pô. O branco aí, negócio. Poxa, tá acusando em mim aí. Tá mal aí, doido.
Onde? Presta atenção, mano. Eu já não sei. Eu tiro o rosto ou não sei o que que vai fazer, pô. O rosto é espectro, entendeu? Eu sou veterano. Apertou o botão pra quê, vermelho? Fala aí, velho. Se tirar o rosto, tá ligado? Não é capaz de não perder a partida porque ele é espectro, pô. Ô, cabuloso, tem que ter um motivo, velho. Por que você quer que tire o rosto? Não, mano, do nada esse roxo aí pensa que tem o quê? Ele é problema e tá fazendo de tudo pra gente voltar nele, pra ele ganhar, porra. Toma no meio do cu. Tava com o Rosa. Ah, mano, o rosto tá falando certo, pô. Se você matou, tá matado, pô. Já é, pô. Mano, eu queria saber onde que encontrou o corpo, velho. Sabe por quê? O cabuloso, eu tava ali na... no depósito, o cabuloso passou moendo do meu lado. Ele veio lá do refeitório, passou moendo do meu lado, assim, sabe? Mas eu tinha ativado o meu escudo de protetor. Aí eu não sei se ele tentou me matar. É, rapaziada, ele matou eu e o senhor matou o como cara. Como é que o cara é espectro? Tu vai falar que é espectro? Você acha que o cara tem que sair, porra, pra poder ganhar? Mano, o cara fala que é espectro, porra, ele matou. Ele não foi postou, viado. Eu acho que é o espectro. O cara que é espectro, não, ele tem que sair pra poder ganhar. Ah, mano, tá com essa viadagem aí, pô. O Rosa tá comigo aqui, caralho. Tô com medo, hein? Falando, vocês votam no verde, vocês vão perder. Matou mais um já. Mano, tiro roxo, eu não vou falar de novo. Tiro roxo. Bota no roxo, cara. O roxo foi lá, foi fazer o lixo ali da ventilação. Ele foi atrás de mim, querendo me matar, velho. Esse roxo aí, ó. Pode tirar o roxo aí, ó. Ele não é espectro nada, não, rapaz. Ele é impostor. Esse roxo mesmo, porque mano, eu tô até sem paciência, mano. O roxo tá metendo louco, viado. Pode botar no roxo aí mesmo. É o roxo. E se não for, ganha aí, meu parceiro, porque tá difícil, mano. É neutro.
Ihu! Porra! Você vai tirar esse verde logo ou vai perder a partida? Sei não, velho. Bora de verde, né? Ele tava dizendo que era o verde e ele era espectro. Se liga, velho. Se liga. O carinha aí é glutão. Ele quer me engolir. Pode tirar ele aí, ó. Esse bichinho aí, ó. Qual é o nome dele? Oceano. É Oceano, Oceano. Quer me engolir. Ele é glutão. Se você me tirar, vai perder do mesmo jeito. Ele vai engolir vocês e já foi. Pois vocês é. Podem me tirar e aí você vai apertar o botão e depois eu vou tirar o Ciano e depois me tirar, pô. Que, pô, sou veterano, mano. Já é, pô. Eu não ia matar o cara, não, tá ligado? Eu falei, porra, eu vou passar ele pro deputador. Eu vou matar o cara e vai entrar no corpo do parceiro, cara. Aí vem, entrou. Deixa o like. Você tinha ganhado, mano, se eu não fosse eu. A minha intenção não era isso. A minha intenção, eu tava dentro do tá ligado? Sabotando, minha intenção era do então. Comei os caras aí, pô, e eu ganhei essa sabotagem. Mas eu tô pensando que ele é delegador. Falei, pô, vou matar o cara, ele vai entrar e vai matar o bicho. Ele é isso, ele fez, mano. É, mano, eu sou foda. O cara aí engoliu, pô, o azul, engoliu o roxo, fui matar o azul. E ele é. Ressuscitou, mano, pra matar o cara, velho. Não, que eu já reportei rápido, eu reportei rápido. Não dava nem tempo, se tivesse ressuscitado, eu corri igual louco. Se eu tivesse morto, eu ia suspeitar do azul.